Qual é o problema? Porra! Outro não-humano! Vocês estão por toda parte! Silêncio! Faremos isso rápido. Tem um serviço pequeno para um bruxo. Está disposto? O pagamento por serviços pequenos geralmente não compensa. Esse vai compensar, não se preocupe. Só resolve isso rápido. Já gastei tempo suficiente com esses dois imbecis. Eles dividem um armazém. O monstro surgiu lá dentro. Surgiu? Sozinho? Você que o colocou lá! Você queria que ele arrancasse meu couro pra você colocar as patas das minhas mercadorias! Não tente reverter isso, baixinho! Eu não ligo pra quem atiçou um carniçal ou estrige pra cima de quem. Temos que lidar com fera, só isso. Então, que tal, bruxo? Tudo bem, eu cuido disso. Eu não aceito isso. Não, humanos. Eles andam juntos. Esses dois vão provar que não é nenhum carniçal, e sim a minha querida falecida babá. Eu não consegui ver direito a cara, mas agora que você falou, bem que poderia ser. Calem a boca, ou vou mandar inspetores pro armazém de vocês assim que o monstro for despachado. Isso não será necessário. Estranho. Neckers raramente vão para algum lugar sozinhos. Alguém o mantinha em uma gaiola. Barras foram cerradas. Foi por isso que ele escapou. Pegada larga e profunda. Um anão? O quê? Então, deu um jeito na fera? Sim. Eu sabia que contratar um bruxo seria o mais rápido. Então, descobriu como ele foi parar lá? Encontrei uma gaiola. Alguém mantinha o Necker dentro dela, mas as barras foram cerradas. Então alguém queria que ele escapasse. Qual deles fez isso? Acho que foi o anão. O quê? Bobagem! Mentira! Por que diabos eu faria isso? Parece plausível que esse racista te irritou. Mas... É o suficiente. Aqui está seu pagamento. E você? Venha comigo. Mal posso esperar para vê-lo enforcado. Alguém vai ter que colocá-lo num banquinho. Ah,